Galera do Elefantão, que é o pai do Ricardinho, ó. Fazendo aqui a fogueira. Como é ele? Faz a fogueira? Como é que faz a fogueira? A fogueira de sogão aqui, ó, bonitinha. A pirâmide tá bonitinha aqui, que é pra gente tocar fogo na hora da festa. Tem mais galho pra botar? Mais madeira pra botar? É, olha Cadê? um monte ali, ó, um monte de madeira ali, ó. Ali, ó, galera. Vamos lá. Aqui, ó, é sempre traçando a madeira fina com a grossa. Vai ser sábado de noite. Vamos tirar a foto da fogueira acesa, viu? Para o Elefantão. Quem segue aí vai ver. Tá vendo? E eles? Tá dando certo aí? Vai, graças a Deus tá dando certo. Vai dar certo mesmo essa fogueira? Só se aí não tiver gasolina pra tocar fogo na hora. Ai, queimar aí que é uma beleza. Eu não quero que você jogue água na bicha, não, que é o fogo.